Começa agora o programa Porto Alegre da Inovação e da Igualdade. E ela está visitando toda Porto Alegre. Lugares assim que vocês nem imaginam. Tem que ser muito humana, tem que ter sensibilidade, seriedade. E isso aí a Manuela está fazendo. Ela é uma rica de uma criatura, assim, não tem frescura para nada. Tiver que meter o pé no barro, depois que o Brasil elegeu a nossa Dilma, eu tenho muita esperança, né? E assim, eu acho que a Manuela faz a diferença. Qual é a primeira imagem que vem na tua cabeça quando pensas no sistema público de saúde em Porto Alegre? Provavelmente, tu pensaste em filas de madrugada, fichas e emergências lotadas. Agora, imagina um posto de saúde sem filas. Sim, é possível fazer. Isso existe em cidades como Curitiba, Goiânia e até bem perto daqui, em Canoas. Como que em Canoas e Porto Alegre, a realidade nos postos é tão diferente? Agora tem que ir 4, 5 horas da manhã lá para a fila, para agendar, sei para quando, né? Eu já tô há meses aí com os exames. Com a idade que eu tô, né? Sair para ir para lá, né? Cheio de perigos e risco, né? As pessoas idosas. Porque o acúmulo de gente, todo mundo ruim em cima de um médico só, né? Esperei. E a gente fica assim, ai, quando é que vão me atender? Ah, isso aí desanima a gente, né? Alô, dona Neuza? Sim, pode falar. Eu tenho a consulta dia 3 de outubro, às 9 horas da manhã. Tá, obrigada, viu? Agora tá maravilhoso. Eu tô na minha casa com o telefone na minha mão, tentando ligar pra lá pra conseguir marcar o médico que eu quero, a hora que eu quero e pro posto que eu quero. Mas eu não preciso estar na chuva, trovada, relâmpago, sentada numa fila à noite. Agora o senhor me pergunta se mudou alguma coisa ou não. Estou aqui na frente do futuro hospital da Restinga. Essa é uma obra importante. Comigo, prefeita, ele vai ser muito bem utilizado. O terreno foi doado pela prefeitura na gestão Fogaça e o prédio está sendo construído pelo Grupo Moinhos de Vento em parceria com o governo federal. Mas, infelizmente, quem vive a saúde todos os dias sabe que o Hospital da Restinga é uma exceção. A regra é bem outra e muito diferente daquela que passa na propaganda. E o pior é que já investimos 21% do nosso orçamento em saúde. Às vezes, o problema não é apenas dinheiro, é como se gasta o dinheiro. Em 2011, a Prefeitura recebeu do Ministério da Saúde 150 milhões a mais para aumentar as consultas especializadas, mas elas diminuíram 104 mil. Vamos repetir: 150 milhões a mais, 104 mil consultas a menos. Mais dinheiro, menos consultas. Já é até notícia nacional. 75 mil porto-alegrenses esperam por consulta. Quero discutir contigo o futuro da cidade, o teu futuro. Nossa proposta é implantar o programa Inova Saúde, um conjunto de soluções integradas. Quer ver como funciona? Aumentando para 300 as equipes de saúde da família, vamos prevenir doenças e desafogar as emergências. Implantando o teleagendamento, a gente acaba com as filas e agiliza as consultas. Informatizando os prontuários, o médico do SUS terá em seu computador o histórico do paciente. E isso torna mais fácil o diagnóstico e o tratamento certo. Tem uma nova, tem uma energia no ar. Vou votar na Manuela, tenho certeza que ela, como é jovem, vai ajudar bastante aí no pensamento de mudar a cara da cidade para melhor ainda. Porto Alegre só vai mudar efetivamente, concretamente, com a Manuela na prefeitura. Eles já tiveram a chance por 8 anos e não resolveram os problemas da saúde. Então, chegou a hora de mexer no time, de fazer funcionar, de enfrentar o problema da saúde de uma forma inovadora. Eu quero que tu estejas ao meu lado nessa caminhada. Manu, Manu.
Quando as pesquisas apontam Manuela na disputa pela liderança, aqueles que estão no poder há muito tempo começam a atacá-la, com boatos e mentiras. Relatos chegam de moradores de vários bairros e vilas. Tem gente espalhando até que Manuela vai parar as obras da Copa ou suspender convênios. Nada disso é verdade. Manuela vai continuar o que está certo, concluindo todas as obras que a cidade precisa. Mas ela também vai fazer o que não foi feito em 8 anos, cuidar melhor das pessoas. A trajetória de Manuela é séria e Porto Alegre sabe disso. Diga não ao boato, diga sim à esperança, diga sim a um novo jeito de fazer política.